Olá, crianças, bom dia, tudo bem? Eu sou a Prolília do Instituto Em Solidários do Sei Maria José e faço parte do minigrupo 2A. Família e criança, desejo a vocês um ótimo dia. Hoje nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elefantinhos. Isso, vamos entender o porquê os 10 elefantinhos estão aqui conosco. Hoje nós iremos cantar a música 10, um poema na cama. Isso mesmo, 10 elefantinhos num poema da cama. Isto mesmo, vamos dar início? Eram 10 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 9 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 8 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 7 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 6 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 5 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 4 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 3 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 2 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Era 1 na cama e o pequeno disse: boa noite. Olha só que elefantinho esperto. Ele fez os 9 irmãozinhos dele rolarem para ele, ó, dormir bonitinho, esperto esse elefante. Muito bem, agora nós estaremos cantando a música A Porquinha Foi Passear. Isso mesmo, vamos dar início? Porquinha, porquinha, foi passear naquela fazenda e começa a cantar. Oi, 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 oi. Porquinha, porquinha, foi passear. Chega um patinho e começa a cantar. Quá, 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 quá. Porquinha, porquinha, foi passear.
porquinha passeou, passeou aqui, ó. Foi descansar. Agora nós estaremos cantando a música Meu Galinho Colorido. Vamos lá? Meu galinho amarelo resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e verde ele ficou. Tinta colorida e azul ele ficou. Azul, azul, azul ele ficou. Azul, azul, azul ele ficou. Meu galinho azul resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e vermelho ele ficou. Vermelho, vermelho, vermelho ele ficou. Meu galinho vermelho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e branco ele ficou. Branco, branco, branco ele ficou. Branco, branco, branco ele ficou. Meu galinho branco resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida, mas as penas, que pena, não suportou. Eita, galinho colorido, mudou, mudou, mudou de cor, que as penas não aguentaram e ó, caiu e branco ele ficou. Eu espero que vocês tenham gostado, crianças. Ótimo dia, beijo, tchau.